fortes emoções nesse final. Vem o Boa Esporte. Subiu de cabeça o João Felipe. Esse corregante se atrapalhando todo o jogador do Boa Esporte. O Josa bateu e olha o contra-ataque. O Avaí pode definir o jogo. Roberto. Vem cruzamento. Falhou o goleiro. O gol está aberto. Olha o chute. E o goleiro...